As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois! Três. Quatro! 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 Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Go! Teletubbies! Teletubbies! Gypsy! Oi! Oi! Tinky Winky! Gypsy! La la! Go! Teletubbies! Aonde foram os Teletubbies? Thank you.
Tinky Winky. Gypsy. Lala. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida para os patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Dela não tem quase nada. Olha os patos! Ei, mamãe! Ela tá amada! Olha um pato. Preto. Olha, já vem juntos. Os pássaros correm para mim. Nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu. O peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Eu chamo Cecília, tem 4 anos. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida pros patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Só falta mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase. Dela não tem quase nada. Olha os patos! Ei, mamãe! Olha um pato preto. Olha, já vem juntos. Os pássaros correm para mim.
ficava um lado do outro. Ai, um peixe comeu? Peixinho também. Peixe meu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Olha, eles nadam juntos. Um pedacinho. Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh descobriu um novo truque. Novo truque. Um, dois, três. Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa! Tortinha gostosa! Então, Pooh fez seu truque de novo. De novo! Tortinha gostosa, de novo! Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa, tortinha gostosa! De novo, tortinha gostosa, tortinha, tortinha gostosa! De novo, de novo!
levado. Nono levado. Nono levado. Thank you.
hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Quatro. Dois. Dois. Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Bo. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky. Dipsy. La la. Oh. Teletubbies. Teletubbies. Opa. Aonde foram os Teletubbies? Thank you.
Um dia, na terra dos Teletubbies, era hora dos Teletubbies fazerem ginástica. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando. Estiquem os braços devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. Pule. Pule. Ginástica, ginástica, ginástica. De novo, de novo. De novo. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Pulem, pulem, pulem. Levantem os braços e relaxando. Estiquem os braços e relaxando devagar. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Levantem os braços e relaxem. Vamos fugir. Estiquem os braços. Fugir, fugir, fugir. E relaxando devagar. Levantem os braços e relaxem. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Pulem. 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 Os Teletubbies adoram fazer ginástica. E os Teletubbies adoram correr.
Tinky Winky. Gypsy! Lala! Olha! Olha! Bolinha de gude. Arremessando. Bolinha de ping-pong. Arremessando! Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei! Eu acertei outra! Outra! Mais uma! Disco. Arremessando! Bolinha de ping-pong. Arremessando! Eu jogo a bolinha. Tenta acertar a bolinha de ping-pong. Eu acertei! Eu acertei outra! Outra! Mais uma! Disco. Arremessando.
jogo por cima da cabeça. Eu jogo por baixo da perna. Eu jogo no chão. Eu jogo de novo. Eu jogo pro pé. Jogo pro alto. Mosquete, sai com a bola. Arremessando. Eu jogo pro um dia, na terra dos Teletubbies, Lala e Po estavam brincando juntas com a bola. Brincando com a bola. É, lá vai. Dipsy estava com a bola. Ah, Dipsy! A bola! A bola! A bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy tá com a bola! Dipsy! Joga! Joga! Oi! Que isso? Ah, Tiki Wink! Tiki Wink! A bola! Os Teletubbies se amam muito. Se amam muito! Opa! Thank you.
Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. De novo. De novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.
as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. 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 Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh estava comendo sua torradinha gostosa quando ela ouviu um barulho. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lindo! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Mas depois, Pooh ouviu outro barulho. Era uma música mágica. Oh, música mágica? Oh. Pooh se perguntou de onde vinha a música mágica. Vem de onde? Oh. A música mágica não vinha de debaixo da mesa. Não vem da mesa? Oh. A música mágica não vinha do lado de fora da janela. Não vem da janela. Thank you.
A música mágica não vinha dos controles. Não vem dos controles. Mas então, Po olhou para cima. Era uma estrela mágica dentro de casa. Estrela! Estrela! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo, de novo, de novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Estrela! Po ouviu Tinky Wink, Dipsy e Lala voltando. Oi! Oi, Lala. Oi, Dipsy. Oi, Tinky Wink. Oi, Po. Oi, Po. Po queria mostrar a estrela mágica ao Tinky Wink, ao Dipsy e à Lala. Vamos subir lá no farol, crianças?
Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada. Quanta escada? Estamos quase chegando no farol. Tá meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura. Que lindo aqui em cima. A terra do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Olha a Ilha do Tesouro. Olha o bar. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Tchau! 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 De novo! De novo, de novo! De novo, de novo! De novo. Esta aqui é minha mãe. Hoje a gente vai visitar o antigo farol, sei sim. Adoro passear. Olha o farol! Como é alto. Vamos subir lá no farol, crianças? Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada. Quanta escada? Estamos quase chegando no farol. Tá meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura. Que lindo aqui em cima. A terra do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Olha a Ilha do Tesouro. Olha o bar. Que alto! Dá pra ver tudo aqui em cima. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Yeah!
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau!
das colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Dois. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, la la, la la, fo. Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi. Tinky Winky, Dipsy, la la, fo. Teletubbies, Teletubbies. Opa! Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, la la. Olha só, Dipsy. Hoje a gente vai brincar com o nosso baú encantado. Abrindo o baú. Ai, quantas coisas tem aqui dentro. Quanta fantasia. Quanto chapéu. A gente vai se fantasiar. Olha a fantasia dele. Como é difícil de vestir. É pra colocar no cabelo. Olha esse chapéu.
Olha a fantasia da Maria Eduarda. E olha essa roupa de esqueleto. Nossa, ele tá tão engraçado. Olha como ela tá vestida. Que ótimo o nosso baú. Que engraçado esse chapéu. Olha o que eu arrumei com a minha cabeça. Que linda tá a minha amiga. Vamos brincar de teatrinho? O teatro vai começar. Olha o palhaço! Agora outro. Olha o bombeiro! Difícil de vestir. Não. É pra colocar em cabelo. Olha esse chapéu. Olha a fantasia da Maria Eduarda. E olha essa roupa de esqueleto. Nossa, ele tá tão engraçado. Olha como ela tá vestida. Que ótimo o nosso baú. Que engraçado esse chapéu. Olha o que eu arrumei com a minha cabeça. Que linda tá a minha amiga. Vamos brincar de teatrinho? O teatro vai começar. Olha o palhaço. Agora outro. De música dançando.
Um dia, na terra dos Teletubbies, Lala estava jogando a bola dela. Lala jogando a bola. Lala contou até três e jogou a bola de uma vez. É! A bola da Lala é uma gracinha. Ela é sua grande amiguinha. Bola! A bola da Lala no ar. Ela vem caindo e quica aqui e quica lá. Aonde ela vai parar? Oi! Olha! Ah, não! Agora todos sabem que é verdade, que Lala joga e pega com vontade. Peguei!
Opa! A bola da Lala é uma gracinha. Ela é sua grande amiguinha. Minha amiguinha. Ah, upa! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não. Não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau!
das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Dipsy! Dipsy! La La! La La! Pô! Teletubbies! Teletubbies! Dizem oi! Oi! Tinky Winky! Dipsy! La La! Teletubbies! Teletubbies! Opa! Aonde foram os Teletubbies? Na terra dos Teletubbies? Oi! Era hora do Dipsy comer algumas torradinhas gostosas. Torradinha! Torradinha gostosa! Torradinha! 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 Ah, torradinha! Era hora de alguns ajustes. Ajustes. Pronto. Pronto.
Tinky Winky. Chippy. Lala. Ah, olha. Olha só isso. Gypsy. Gypsy. Quanta água! Acho que vai demorar pra encher. Água, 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 água. Que brincadeira boa! Boa.
gostando. Dá licença. Que delícia. Bola amarela, a bola laranja. Dá um toque, pegando a mão. Uma joga por cima, uma joga por baixo, tá? Ah, eu joga quero por... botar no bicho. Adoro brincar com meus amigos. Adoro verão. O nosso escorregar. Espuma. Quanto espuma? Eu sou. Que charada a espuma. Whee!
E aqui vou eu! Eu sou o urso, eu sou o urso! E aqui vou eu! Eu sou o urso, eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu vou passando por aqui, vou passando por ali. Eu sou o urso, marrom e bem peludo. Eu me escondo aqui e me escondo ali. Podem me ver? Eu sou urso, marrom e bem peludo. E eu sei fazer caretas. eu sou urso, marrom e bem peludo. Eu vou me esconder do leão. Mas ele não sabe onde. Assusta por cima e por baixo. Eu sou um leão assustador e, na verdade, eu meto medo de frente e de costas também. Assustador. Estou procurando o urso. Eu sei que ele se escondeu, mas não sei onde. Eu sou o leão assustador. Estou procurando o urso. Eu procuro aqui e procuro ali. Ele está aqui? Au. Onde está o urso? Onde está o urso? Onde está o urso? Olha o urso lá! Não me pega! Ah. Ah!
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não! Ah, não, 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 não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! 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 De novo, de novo, de novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Dois. Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Dizem oi! Oi! Tinky Winky, Gypsy, la la, oh! Teletubbies! Teletubbies! Opa! Aonde foram os Teletubbies?
Tinky Winky, Gypsy, Lala. Ah, olha, olha só, olha isso, Gypsy.
favoritos? Cinco! Cinco crianças. Cinco flores. Cinco chapéus. Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Tinky Winky estava brincando de pular. Brincando de pular! Um, dois, três, quatro, cinco. Tinky Winky pula! De novo, de novo! Um, dois, três, quatro, cinco! Yin, dai, tri, pedwar, pim. Ah! Yin, dai, tri, pedwar, pim. In, dai, ti, peda, pi. In, dai, tri, pedwar, pim. In, dai, ti, peda, pi. In, dai, tri, pedwar, pim. In, dai, tri, pedwar, pim. Babatum, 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 babatum. Oi! Oi, Gypsy! Oi, Tinky Winky! Gypsy perguntou o que Tinky Winky estava fazendo. Tinky Winky fazendo o quê? Tinky Winky brincando de pular. Ah. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Gypsy pula! Um, dois, três, quatro, cinco. De novo, de novo. É, de novo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, yeah! Que é isso? Ek, do, ten, char, punch. Ah, de novo. Ek, do, ten, char, punch. Ah, ek, do, ten,
cha, punch. Ik do ja tin punch. Ik do tin char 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 punch. Oi! Oi, Lala! Oi, Tinky Wink! Oi, Dipsy! Lala perguntou o que Tinky Wink e Dipsy estavam fazendo. Tinky Wink e Dipsy fazendo o quê? Brincando de pular. Brincando de pular! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco. Olha! Dipsy pula! Um, dois, três, quatro, cinco. Lala pula! Um, dois, dois, três, três, quatro, quatro, cinco. Cinco! De novo, de novo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha, olha. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. De novo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, três, quatro, cinco. Uno, dos, três, quatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Perguntou o que Tinky Wink, Dipsy e Lala estavam fazendo. Fazendo o quê? Tinky Wink, Dipsy e Lala pulando! Olha! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco! Cinco! Tinky Wink, Dipsy e Lala queriam que Po pulasse também. Pula! Mas Po não queria pular. Po queria andar de patinete. Patinete!
Os Teletubbies se amam muito. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo! Oh. Boo! Oh. De novo! De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.